Agora esse é nosso almoço, shima. Shima de farinha de milho com. Meus amigos, sejam todos bem-vindos ao canal Moçambique e sua cultura. Eu sou Mendes Paulo Milassi, falo de Moçambique, Nampula, falo de África. Hoje estou numa viagem inesquecível. Vou para Distrito de Libawa. Vou lá só passear. Fui ligado muito cedo com. Disse Mendes, vamos lá passear no Libawa. Mas sendo assim, estou no carro dele. Vamos sair daqui da minha cidade. Estou na minha cidade. Vamos. Esse é o contentor de peixe. E paramos aqui porque ele quer comprar peixe para oferecer à irmã. Se sendo assim, segue este vídeo imperdível. Hoje isso vai ser. Vai ser tudo diferente. Vai ser tudo diferente. Bom, amigos, a minha viagem ainda está de decorrer. Nós paramos na localidade de Namigonha. É uma localidade. Ainda não é uma vila, é apenas uma localidade. Então nós paramos aqui. Já saí lá. Já me tirou, opa. Nada, nós paramos aqui. Sendo assim, a nossa viagem ainda continua. Aqui compramos banana, não sei se vocês gostam de banana. Temos banana aqui com vamos. E. Não pense que eu vim vos falar mal. E nem falem de ninguém quando não está aqui. Valoriza e sustente o seu irmão. Se levante, não precisa lamentar pra mim. Se levante, não precisa chorar. Vai em frente, não precisa. Bom, pessoal, cheguei. Zonas montanhosas. Como vocês podem ver aí. Aí em casa da minha tia. Vou vos levar para a vila. Vou! Oi, meus amigos. Estou aqui na vila de Libawa. Sim, já saí de casa da minha tia. Vim a filmar, mas o que há de bom numa vila aqui em Moçambique? É muito bonita, eu gostei, eu particularmente gostei. Só vocês vão me falar aí nos comentários se gostaram desta vila. Aí de longe vocês podem ver campo municipal. Esse é o campo municipal da vila de Libawa. Aqui estamos num distrito. Ninguém vai me impedir de filmar. Se forem me impedir de filmar, vou logo falar que eu sou do estado. As escadas do campo municipal. Esse é o campo de futebol da vila de Libawa. Está bem conservado. É melhor que nosso, de lá da cidade. Tem uma montanha e aqui tem um campo de futebol muito bonito. Muito bonito mesmo. Este é o campo de futebol da mina de Libawa. Vamos para o mercado. Vou lhe mostrar como é o mercado desta vila. Bom, pessoal, eu assim estou a sair desse campo municipal. Tem uma coisa que eu estou a ver aqui, não sei é o quê. Ah, vem aqui, pô. Temos bom petisco. E do quê? Carne de galinha. Carne de galinha. Mas aqui está quanto? 25. Ah, aqui? Até aqui, limite é aqui. Este fígado está quanto? 25. Tem fígado, tem aqui está quanto? 20. Eu vou comer o quê?
Eu quero comer fígado, tenho 20, pá. Quero comer fígado. Tem que ser 25. Mano. Muito pequeno. Tenho 20, quero comer isso aqui. Legal. Né? Vou comer o fígado. Tá uma delícia. Aqui é no governo. Aí é no governo. Aí é no governo. Este é o governo da vila de Ribaua. Como vocês podem ver aí. Isto é uma vila, pessoal. É uma vila. Aqui é onde se põe bandeira, né? Desse lado aqui vamos entrar na Rua das Flores. Esta é a Rua das Flores. Se você quer, pode vir estar a viver aqui. Tem tudo que um distrito precisa, né? Logo na entrada do mercado, podemos ver aqui a venda de sapatos, roupas. Tem bancas como estas, a se vender sapatos, roupas. E aqui temos um grande salão de beleza. Esse é o salão cabeleireiro. Beleza pura. Aqui por baixo temos vários tipos de roupa. Como vocês podem ver, hein? Essa é a boutique Inclina. Tem umas calças aqui bonitas para pessoas. Só encontro umas calças bonitas aqui, compro. Pastas, tudo que calamidade, tudo calamidade. Aqui temos uma entrada que sai lá também. Vou desligar, estou a ver polícias aí. Estou num sítio que se vende motas, muitas motas, bicicletas, não sei o quê. Agora que já percebi então. Aqui na parte que se vende as capulanas, pessoal. Tem muitas capulanas muito bonitas, como vocês podem ver, hein? Tem capulanas muito bonitas. É no distrito de Ribaua. Tá aí, tem essas capulanas, hein? Ali tem minhas calamidades. Também tem umas outras capulanas. Nós chegamos aqui no mercado, onde vendem boas coisas. Temos aqui esse feijão, esse é gergelim. Conhecem gergelim? Gergelim, este é o feijão cuta. Temos peixe. Esse é peixe seco. Você está uma minha rir aqui. Estão a dizer que estou maluco, estou a falar sozinho. Esse é um peixe na maca, está cheio de sal. Você leva esse peixe, põe cebola, põe tomate e só uma sashima, já está. Só. Aqui temos vassouras que a gente usa. Essas são as nossas vassouras. Aqui temos tomate. Tomate pequeno. E aqui se vende no chão, como vocês estão ver. Tem limão, aqui tem um limão, essa é abóbora. Lá podemos ver tem óleo, que está no chão também. Eu sei que vão falar, tá no chão. Tem óleo. Aqui tem os nicuci. Isso é que é nicuci. Esse é o peixe seco. Esse nicuci você leva com manga verde, com sal e só tomate. Vai e faz shima. 5 bolas de shima com esse. Só para você sozinho, com uma água. Chega. Sem pepino, sem nada. Então, podemos ver que o nosso mercado hoje está vazio. Por ser final de semana, aqui nós podemos ver que tem chinelos. Ah, tem pessoas que estão a me rir, estão a pensar que eu estou maluco. Lá. Como este, por exemplo. Esses jovens estão a pensar que eu estou maluco, estão a me rir. Não estou maluco, estou a fazer vídeo, jovem. Lá também temos um mercado.
Esse é o nosso mercado, pessoal. Eu nunca ouvi aí, ah, mercado não está desenvolvido. Esse é o nosso mercado de Moçambique, de Nampula. Estava para saber? Estava, então vamos ver, já vimos esse peixe seco tudo. Vamos no outro sítio. Aqui nós temos Sona, né? Sim, sim, sim. Isso é Sona, papai. Mas o que é Sona? É lapé. Você fuma com isto aqui. Isso é para fumar com ele. Não, esse luma nada, isso é Sona. Aqui temos feijão coloco. Aqui temos pauzinhos para mexer comida com ele. Isso é balança. Temos panela. Nossa panela, pessoal, essa é nossa panela. Feliz dela. Isto é panela. Temos panela. E temperos, temos muitos tipos de temperos. Outro lado podemos encontrar feijão, sabão, coco. Vocês conhecem coco, né? Coco para pôr carilho, para pôr arroz aí. Lá também tem outras coisas, tem esses plásticos. Temos plásticos, temos pessoas lá vendendo. Outro lado temos massas fraguetes, ovos. Ah, tá. Batata. Eu sei que Magda Brasil vai estar a falar. Batata está aí no chão. É assim mesmo. Nós vendemos assim mesmo. Assim mesmo. Isto para você que não conhece é óleo. Aqui temos banana verde. Todo mercado está vindo aqui. Esta banca tem muita coisa boa, como vocês podem ver. Aqui tudo está natural. Temos pepino, temos o pimento. Ah, temos muita coisa boa aqui nesta loja. Temos milho, massa louca e amendoim. Aqui temos uma banana que já está madura. Tem um jovem que disse para eu não chegar lá na banca dele, mas vou chegar. Isso é alface, pessoal. Temos alface aqui. Esse é alface, esse, né? Mas está muito estranho. Você está comendo alface, né? Tá... O homem está comendo alface. Você está comendo alface? Hã? Hã? Tem tchaloi. Esse é alface que esse homem está comendo. Ah, o jovem, pôs o pé no alface. Ai. Pessoal, esse é o nosso mercado do distrito de Ribaue. Tem coisas no chão, né? Temos mandioca. Para quem não conhece mandioca, tá aí mandioca. Para quem nunca viu mandioca. Aqui estão ali, estão a pensar que eu estou maluco. Estão a ver, estão a pensar que eu estou maluco, estão ali todos. Cheio de repolho, pessoal. Lá é na Cangala, lá, né? Lá é na Cangala, lá é onde se vende cabanga. Aí. Ah, aqui tem. Vou para lá. Pessoal, muito tomate mesmo. Aqui se produz muito tomate. Em todo o sítio aqui tem tomate. Ainda continua montada a minha rua. Aqui temos feijão. Temos feijão tipicamente moçambicano. Esse feijão vocês. Tem uma mãe que está se atapando aqui. Mãe. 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 Tá a fugir. Temos namakoto. Pessoal, isso chama-se namakoto. Nosso feijão pronto. Ah, quem quer falar desse jovem? Ah, jovem, diz lá. Ah, qual é teu nome? Pico Filho. Ensina Nanyu. Pico Filho. É Ismael Peterson. Não, Pico Fino. Ah, Bico Fino. Cantor. A ver se é um cantor, esse jovem é um cantor. Quiabo. Tem mais ali, muito. Muito quiabo. Eu sei que vocês gostam de quiabo aí, né? Então tem muitos quiabo. Tem tudo verde. Nesse distrito não há bolsas de fome, pessoal.
Como você vai estar com fome? Você tem tomate, tem celeste. Só vai estar a maçã shima com o tomate. Mas é possível. Não. Aí está. Esse é o nosso pequeno grande mercado. Aí está. Aqui está. Assim, meus amigos, é o mercado de um distrito em Moçambique. Eu agora preciso ir para a casa da minha tia. Hoje mesmo precisamos voltar para casa. Então estou a sair do mercado aí. Já fiz uma tour pelo mercado. E aí, esses jovens, quando vêm, um carro, quando para, eles correm logo para ir vender, né, alguns produtos. Como vocês podem ver, eles estão a vender alguns produtos para os caminhonistas. Esses são nossos caminhonistas. Aí vai para Maputo ou algum sítio assim. Conservatório do Registro Civil. Bom, pessoal, eu agora já vou para casa da minha tia, já estava a ligar. Então sim, já estou a chegar. Nada, estou quase a chegar. Ah, nada. Bom, pessoal, como vocês viram aqui, já me ligaram, está uma chamada lá em casa da minha tia, dizem para eu ir, porque já está na hora de almoçar para podermos ir para casa. Mas sendo assim, então, vou apanhar táxi moto. Essa é a moto que vai me pegar para lá. E sendo assim, vamos, jovem, vamos? Ah, vamos. Então, vou deixar assim essa vila maravilhosa. Nós precisamos de comer lá em casa do administrador lá no ponto. Esse é o hospital do distrito de Urubauá. Aqui é na maternidade, pessoal. Na casa do banho, né? Casa. Aqui é no banco de socorros. Banco de socorros. Estão aí as ambulâncias. Aqui é na casa mortuária. Quando você morrer, vão te pôr aqui. Ah, lá é na enfermaria, né? Ah, na enfermaria, na casa mortuária, é aqui. Sim. Ih, tá cheirando muito. Aqui é na casa mortuária, é na tua casa, quando você morrer, onde vão ficar lá. Mandaram um abraço aí para todos os meus amigos, seguidores daqui do canal Moçambique Só Futura. Desejo tudo de bom para vocês, que Deus vos abençoe, que Deus vos dê em dobro todos os megas que vocês estão a gastar para visualizar os meus vídeos. Posso virar um percussionista, chama Vavá pra tocar guitarra, vou mudar o sotaque da fala. Vou ser seu brazuca, vou fazer serenata, vou dizer que te amo pra todo mundo lá na praça. Vou ser seu brazuca, vou fazer serenata. Eu sei que vão falar que eu tô na garrafa. Hoje isso vai ser tudo diferente, vai ser tudo diferente, vai ser. Bom, amigos, eu cheguei aqui em casa da minha tia, mas ele, tem uns jovens aí, os meninos, estão aqui em casa da minha tia. Vi uma coisa muito interessante aqui. Essa é a montanha mais grande de Moçambique. É daqui, deste ponto. Passa
passa. Isso é uma única montanha, pessoal. Vem até aqui. Oh my God. Bom, pessoal, essa é uma time de futebol. Esta é uma time de futebol. Esta é a bola deles. Dá a bola. Esta é a bola deles. Eles me disseram que são bons para jogar bola. Mas assim vamos ver quem vai iniciar a marcar o golo. Vamos lá jogar, vamos lá. Vamos. Tá 4-4 aí. Iniciaram aí no futebol. Os miúdos estão... Ei! Tem um Cristiano Ronaldo aqui. Aqui. Oh. Oh. Oh, oh. Che. Assim iniciou o futebol. Vamos ver. Che. Che. Mão aí, mão. Opa, caiu. E foi nada. Ih, meu Deus. Ai. Opa. O Cristiano está com a bola. A bola está com o Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. A bola está com o CR7. Assim vai o CR7. Para onde eles vão, meu Deus do céu? Quase golo. Meu Deus, que futebol é esse? Dá a bola a ele, seu otário. Este é o futebol. Este é o divertimento do... Esse é o divertimento dos jovens daqui, da vila de Namigonha e do distrito de Ribau. Ah. Foi falta. Bom, amigos, assim é o futebol de jovens daqui do distrito de Ribau. Como vocês viram aí pelas imagens, eles estão a jogar bola, com uma bola improvisada, mas o que importa é ser feliz, né? Então eles são felizes. Desta maneira, estou sentado aqui numa sombra, chegada a hora do almoço, para nós podermos sair para a cidade. Assim você pode estar a se perguntar, Mendes, que cadê mais o teu tio, cadê a tua tia? Não gostam de aparecer nas câmeras. Não gostam. Então, como não gostam de aparecer, eu vou aparecer sozinho, né? Agora esse é o nosso almoço. Shima. Shima de farinha de milho com galinhada. Ai. Aqui está o meu prato. Este é o meu prato. Bom, pessoal, são coisas da nossa terra essa. Tem uma boa galinha. Com uma chuma de milho. Tá uma delícia. Vamos comer. Ficou assim. Ficou assim. Acabou. Ai, tô muito saço. Enchi barriga demais. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Assim, pessoal, estamos nos preparando aqui para poder voltar para a cidade. Neste momento que eu estou a falar, só há de me ver de repente, pá, na cidade. Então vamos.